Fala, galerinha do YouTube! Como vai vocês? Te postando mais um vídeo no canal. Ai, gente. Coletar as coisas aqui. Eu já joguei um pouquinho, né? Olhem como está o tempo. Bonitinho, assim. Não se preocupa não, gente. Gameplay não acaba assim não. Vamos lá. Se inscreva-se no canal, deixe seu like. Tá bom, gente? Eu vou tentar ir o mais longe que eu posso. Vou tentar, né? Porque senão meu irmão me some aqui. Eu tô com essa prancha aqui só pra representar o Natal. Por isso que eu não estou teletransportando aqui nem da última vez. Tá bom, gente? Opa! Eita! Ô, gente, se eu pudesse ter como colocar alguma coisa na... Eita! Propaganda. Não vou conectar com a internet. Vamos conectar. Continuar. Eu sempre tiro a internet porque senão fica vendo aquelas propagandas chatas. Então eu tiro ainda, né? Eu tiro, né? Porque senão eu tenho que ficar ouvindo propaganda. Ou coisa chatinha. Não consegui pegar o imã. Não, girinho, ó. Pronto, gira. É de giro o skate? Well. Quando eu pulo ele vai girar, né? Só que... Ai. Buriça. Sou muito burico. Olha lá. Olha isso de mim. Tem outro. Quase morro. Então vamos lá, gente. Mamãe, tô gravando. Jogador você. É, eu sou jogador. Sou gamer. Meu papai. Meu papai. Não, mamãe. Papai vê o gamer, eu também vi. Mas papai já nasceu jogando, eu não. Né? Não. Mas será que eu gostaria de tentar uma vez? Será que eu gostaria de tentar uma vez pro jogo? Pra mostrar pro pessoal que como a cena é boa? Ignorou. Ah, esqueci de pegar ali umas
Quem tem, me adiciona aí, porque, né? Pra nós jogar. Vou escolher um personagem aqui que eu tenho. Tenho personagem pra comprar. Comprar aqui. Qual que eu jogo? Minha mãe mandou. Não. Resolvi. Tá, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Então, tchau. Eita. Deu ruim aqui.